o senhor não deve nada à justiça. Durante as 4 horas em que a Globo transmitiu o evento, Bonner demonstrou alegria em narrar a posse de Lula. Veja aí um trecho. São imagens muito bonitas, plasticamente muito bonitas, e bonitas também porque estão coroando aí o processo democrático de uma eleição. São imagens para a história. Até as nuvens de Brasília parecem ter ficado mais bonitas hoje para que o quadro tivesse essas cores e tivesse essa beleza. É, Navarro, até as nuvens ficaram mais bonitas, hein? O Supremo Tribunal Federal lhe deu razão, considerou o então juiz Sérgio Moro parcial, anulou a condenação do caso do Triplex e anulou também outras ações por ter considerado a vara de Curitiba incompetente. Eu estranhei o William Bonner não ter falado a frase do Benedito Gonçalves, aquela que ele soprou no ouvido do Alexandre de Moraes, missão dada é missão cumprida. Essa era a frase certa para o William Bonner falar ao narrar, emocionado, a posse do Lula. Missão dada é missão cumprida. Porque ele usou uma sabatina, onde ele tinha que interrogar o candidato para fazer uma afirmação de inocência desse candidato, vergonhosa, vergonhosa, não porque eu queira assinalar arranhar a carreira do William Bonner, não tem nada a ver com isso, tem nada a ver com ele. Nunca me importei com o William Bonner. Mas ele fez questão de fazer essa afirmação, que deve ter sido muito ensaiada, para dizer, candidato, o senhor não deve nada à justiça. Isso é um momento vergonhoso do jornalismo, porque não é jornalismo. Ele está se prestando a uma outra coisa ali. Está se prestando a uma outra função, e essa função não é boa. Essa função não tem idoneidade alguma. Então, volto a dizer, o William Bonner tinha que ter falado, missão dada, missão cumprida, chefe. Ele tinha que ter feito isso. Porque ele fez essa frase, então, essa afirmação sobre o Lula, que o Lula depois foi repetir lá na quadra da Portela, da vergonha, da vergonha, da vergonha. Né? O Lula foi a uma quadra de escola de samba atribuir ao William Bonner, o Willio. O Willio Bonner falou que eu não devo nada à justiça. Isso é a vergonha da vergonha. O Bonner não deve ter, enfim, né? Ele deve ser imune a esse tipo de sentimento, porque senão já tinha desaparecido da cena. E ele fez também uma outra coisa pior do que essa. Ele ficou fazendo um discurso que ninguém perguntou a ele, ninguém pediu a ele para fazer, mas ele fez. Quer dizer, ninguém pediu dentro do jornalismo, né? Dentro dessa coreografia, certamente pediram, certamente ensaiaram. Ele ficou dizendo que o sistema eleitoral brasileiro era inexpugnável. Esta linha, assim como diziam os ministros do TSE, presidente do TSE, ministros do Supremo. Estavam dizendo o tempo inteiro que não precisava de atualização, que maior transparência exigida pela população na rua. Essa população que também o jornal do William Bonner não via, ou não via, ou chamava de fascista. Esses que foram se manifestar depois da eleição e continuam na rua 2 meses, que ele diz que são golpistas, extremistas. É vergonhoso, né? Isso não tem nada a ver com jornalismo, isso não reflete a realidade. Isso é uma panfletagem de princípios inconfessáveis. Então, ele fez esse papel. Ele ficou dizendo que o sistema era seguro, e não é. E não é seguro. E a eleição mostrou que não é seguro, com uma avalanche de indícios de fraude, que o senhor William Bonner fez o papel de jogar para debaixo do tapete. De novo, com essa postura petulante, cínica, de ficar dizendo que quem quer resposta da autoridade eleitoral sobre os problemas óbvios das urnas, incongruência entre urnas de uma geração e de outra geração, dando desvio padrão a favor do Lula, isso é uma vergonha, isso é escandaloso, o mundo sabe disso, a Fox News sabe disso. E o William Bonner ficou fazendo esse papel de dizer que a urna brasileira, tudo bem, tudo ótimo e tal. Esse é o segundo ponto. E o terceiro ponto é ficar o tempo inteiro exaltando o Alexandre de Moraes, não usa esses termos, mas como se fosse o grande defensor
da democracia contra o fascismo imaginário. E todas as ilegalidades cometidas pelo Alexandre de Moraes, como apontado pelo próprio Ministério Público, só encontram flores no jardim do jornal do William Bonner, né? Assim como essas nuvens que ele viu tão belas, porque... Mas houve corrupção na Petrobras. E, segundo a justiça, com pagamentos a executivos da empresa, a políticos de partidos como o PT, como o então PMDB e o PP. Candidato, como é que o senhor vai convencer os eleitores de que esses escândalos não vão se repetir?